Long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. Fala pessoal, belezinho? Tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Mobile Legends, dessa vez de Zesk, na Terra do MC. Tô com caçar, vou pegar o item da jungle, upar a primeira, que é o spawn, vou tacar ele bem aqui. Vou botar pra fazer aqui, cara, logo esse itemzinho, tá? E tô com o emblema aí do mago, né, azul escuro, CDR, penetração e queimação, mano. Burn dos inimigos, burn dos arrombados. Cara, faz um tempo que eu não jogo de Zesk, hein? Faz muito tempo. Pra quem não tá ligado, eu já fui de top 14 do mundo. Então eu tenho que representar, né? Vai morrer ali meu minion, vamos jogar mais pra cá. Beleza? Eu meio que parei, mano, de jogar com o Zeskão, porque enjoa depois de um tempo, galera. E o Zesk enjoa até que rapidinho. Tô com mais quase 300 partidas, mas acabou que deu uma enjoada, mas o time pediu aqui e eu acabei fazendo. Vamos ver aí se vai dar bom. Ele encaixou bem na composição, cara, encaixou muito bem. Vamos fazer bem rapidinho aqui. Quem quiser, o Zesk ainda tá forte. Opa, errei, hein. Errei, por pouco, aí o cara pega. Quem quiser um tutorial de Zesk, mano, deixa no comentário aí que se pá eu faço. Beleza? Ele tá muito bom pra subir ainda, galera. Tá muito bom. Embora eu não ache que no Raelo não seja a melhor das opções, ainda acho que ele pra subir é muito bom, muito bom. O problema no Raela é que a galera começa a invadir, se teu time não responder a tempo, que acontece muito, você fica muito vulnerável. Mas vamos lá, já tá nível 4, deu tudo certinho aqui. Vou tentar forçar um pouco mais o time inimigo aqui. Vamos ver se vem alguém. Já vou dar a call pra galera de tartaruga, pra eles focarem lá embaixo. Vou passar um mina aqui, ó. Vou jogar esses caras aqui pra ele tomar dano. E é isso. Beleza. Tranquilo. Uma coisa que você pode usar também no combo, galera. Eita. Nossa, tá nível 3. Beleza. Uma coisa que você pode usar no combo aí que eu usei agora é sair do monstro e jogar a primeira de novo, tá? Depois você ulta, você invoca ele, né? Se ele tiver um lugar, você vai até ele. Se você tiver sem ele, você vira o monstrão, o cabuloso, o famoso merdão, né, que eu chamo de merdão. E aí, se você sair dele, você pode jogar ele pra algum outro lugar, né, você ganha um range muito grande, igual eu usei agora. Você pode ir com ele com a primeira, ou pode sair dele e jogar em cima de alguém. Nossa, lá embaixo deu ruim, hein. A gente matou um aqui e chamou outro, ou seja, a vantagem numérica lá embaixo, a galera não conseguiu ganhar a troca. A galera vai forçar ali e eu quero pegar meu buff, então eu vou ficar aqui perto. Se eu ficar aqui, eu consigo pegar a XP dos dois. Beleza. Peguei XP e ouro ali. Tentar ir pra luta, cara. Tá tomando dano aí, hein? Será que vai tentar me bater? Beleza, vamos caetando aqui o que dá.
Vou pegar esse buff aqui. A maioria vem de Zest de inspirar, mas eu prefiro caçar, galera. Beleza, primeiro item feito, agora esse daqui. Inspirar também é geralmente o Zest DPS, né? O Zest que eu faço é explosão, tá? Eu gosto do Zest explosão. Combo, matou, não combo, mete o pé. Aquele que vai querer me jogar pra baixo da torre, tem que tomar cuidado. Vai, chuta. Isso. Tem minion, então não tem como ele me matar. Não tem porque eu lutar, não. Beleza. Não tinha porquê, ele não tinha dano pra me dar, eu conheço muito bem o show. É um dos heróis que... É o meu main, né? Um dos meus mains, então eu sabia que ele ia me matar. Não tinha porquê desesperar e lutar, não. Agora isso aqui eu quero. Pegar esses stacks porque eu quero fechar o item da jungle daqui a pouco. Eu não fecho no começo, não. Mas daqui a pouco eu fecho. Também não vou fazer a bota ainda, por enquanto tá de boa. Vou sentar jogando direitinho também, daqui a pouco tem meu buff. Sem desesperar. Posso fechar até o item da jungle daqui a pouco, hein? 480? Vou fazer. Sempre, galera, antes de você farmar o minion, antes de você bater no minion, joga o merdinha, tá? Joga o merdinha pra ele tankar. Beleza? E se você tiver com o Zest no time, você já tá ligado. Espera ele jogar o merdinha pra depois bater. Que aí o merdinha tanca. E tanca bem. Agora eu já preciso da bota, galera. Eu vou ter que começar a andar. Depois que você vai começar a andar, você precisa da bota. Não tem segredo, não. Tá. Ficou com medo, hein? Ficou com medo, hein? Será que ele mata? Eu não vou acompanhar, não. O Zest precisa de um pouquinho de farm, cara, pra ficar legal. Então eu não vou ficar me matando, não. Eu também gosto de upar muita segunda, porque é um Zest explosivo, tá? Por isso que eu upo a segunda. Zest explosão tem que upar a segunda, senão não fica muito legal, não. Beleza. E esse item aqui é o item core do Zest explosivo, tá? Se você tiver de igual pra igual, esse item aí vai te fazer regaçar no joguinho. Beleza. Vamos também, meu farm tá muito alto já. Boa, e a galera tá pressionando lá. O Bruno acho que foi quem começou aqui, né? Foi o Bruno, aí eu matei. É, o Bruno matei, depois veio o show não aguentou e agora veio a Lunox, cara. Que já tomou um dano do caramba. Ó, eu posso tanto me mover pra onde tá o show, quanto eu posso sair do minion. Eu vou pra onde tá o show. Nossa, errei tudo, mano. Errou tudo, mete o pé, não tem segredo, não. Vou tentar desviar disso aqui, ó. É, não vai dar. Não deu, não deu. Não tem problema. Eu tô na desvantagem numérica. Eita, matei? Não. Eu tô na desvantagem numérica, então eu tenho que segurar. Segurei, o que aconteceu? Caiu a tartaruga aqui embaixo, porque essa jogada deles não teve muito objetivo. Eu tava agressivando bem, e como eles precisaram de muitos heróis pra me matar, acabou que ficou forte pro meu time fazer lá de boa, né? Meu time ficou bem forte lá, com a vantagem numérica. A gente tá botando pressão, então tá suave, não tem muito segredo, não. Boa! Será que ele... Ah, vai morrer. Tomara que não, porque ele tá de tartaruga. O Grok matou. Perdeu a tartaruga, mas não tem problema, não. Aqui me tá roubando o farm ali também. Galera, tá dando aquela leve emocionada porque o jogo tá tranquilo, mas tem que tomar cuidado, mano. Não pode vacilar, não. Beleza, agora sim, galera. Já fiz o meu item core. Posso usar ele pra me dar visão também aqui, ó. Vamos ver se tem ninguém. Tem alguém? Não, tem ninguém. Aqui pode ter um show, tem que tomar cuidado com ele. Posicionamento é importante. Vai me bater? Não. Nossa, olha o dano que ela tomou ali. Meia barra, mano. Pra deixar de ser insolente. Boa. Já toma também.
E agora eu quero forçar a mídia aqui, ó. Outro item que eu gosto de fazer é esse cara aqui, tá? Eu gosto de fazer. Lembrando que build, cara, build é pessoal e situacional, beleza? Todo jogo uma build diferente. E toda pessoa também. Por isso que eu falo, usa como base, mas não copia. Opa, vai tomar. Não quero ir atrás não, eu podia lutar pra matar, mas... Galera, segurar a ult do Zest é importante. Você pode miar assim, ó, que já vai nascer o Lorde. A gente começa o Lorde, já tem um miado lá, entendeu? Então é muito mais interessante do que eu caçar ele. Tá vendo? O Minion tá tankando, eu vou fazendo aqui, ó. Agora ele, o Minion não vai mais tankar, não. Beleza, o cara garantiu o Lorde. Eu queria ter saído pra matar o show, mas não consegui. Tá levando nossa torre lá. Sai, cai. Caiu. Já que ele levou lá, a gente vai ter que forçar a mid aqui logo, ó. Pra não perder tempo. Vou jogar ele aqui atrás. Pô, alguém podia ter voltado pra defender. Boa. Tá miado, hein? Beleza, já flechou. Vou jogar ele aqui atrás, porque os caras vão querer limpar o Lorde. Nossa, já toma. Morre aí também. Boa. Caraca, o jogo é acirrado, hein? Vou jogar ele lá na frente agora. Vou ficar de trás aqui esperando e já já ulto, cara. Acho que é GG, hein? Matei ali também. E é isso, mano. GG. Nossa, cara, concentramos, hein? Porque a gente tinha matado dois. Logo em seguida, no top, o Bruno, por baixo ele tenha defendido, ficou com menos um no mid. E o Lorde vai vir no mid. Então, se a gente arregaçar e ir matando por um, a gente consegue levar, né? Consegue levar e dar o GG. E é isso aí. É isso aí que aconteceu, mano. Mais uma vitória aí. Rumo a uma glória mítica, galera. Mais uma ranqueada na solo pra vocês. Pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, beleza? Muito obrigado pela presença geral. Muito obrigado a todo mundo que está o trabalho aí de deixar o like. Motiva pra caramba. Muito obrigado pelos compartilhamentos. Quem puder dar essa força, agradecimento máximo, beleza? No mais, é isso aí. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Bom tudo pra vocês, meus amores. É nóis! Kodobango, miwa. Ornotera, ernetere, mendole. Grande esposo na teca de... Que demais.